De olho na hora, 12 horas e 2 minutos, uma das idosas atropeladas na rotatória das avenidas Olívia Flores e Luiz Eduardo Magalhães, em Vitória da Conquista, teve os dois pés amputados. As duas idosas são irmãs e atravessavam a rua quando foram atropeladas por um ônibus do transporte público. Eu conversei com a família que contou como foi esse momento de desespero. Eduardo é irmão das idosas que foram atropeladas na tarde da última terça-feira, em Vitória da Conquista, por um ônibus do transporte coletivo urbano. Maria do Rosário Porto, de 70 anos, e Terezinha Ferreira Porto, de 72 anos, foram socorridas e levadas ao hospital. Segundo Eduardo, as irmãs estavam a caminho de casa. Ela faz essa caminhada todo dia, à tarde ela faz essa caminhada. Na volta para casa, na terça-feira, mais ou menos 4h30, aqui nessa rotatória da Olívia, elas foram atropeladas, as duas irmãs. Uma sofreu escoriações, a outra sofreu foi mais violenta o choque. O ônibus passou por cima dos seus pés. Ela perdeu os dois pés, foi amputada. Minha irmã tá mutilada para sempre agora. Maria do Rosário já está em casa. Já a irmã mais velha, que precisou amputar os dois pés, ainda segue internada. Para o pessoal de casa entender como foi que aconteceu esse acidente, foi o seguinte. As duas senhoras que foram atropeladas faziam esse percurso. Quando chegaram nesse ponto, para tentar atravessar a Avenida Luiz Eduardo Magalhães, o ônibus que vinha subindo parou na rotatória para dar passagem ao outro ônibus que vinha da Avenida Olívia Flores. E foi justamente esse ônibus que vinha da Avenida Olívia Flores que acabou passando e atropelando as duas irmãs justamente neste ponto. Seu Vespasiano é sobrinho das mulheres atropeladas. Foi um dos primeiros a chegar no local do acidente e prestar ajuda às tias. Foi um desespero, porque a gente tinha que dar socorro a ela e aquela situação de viver aquele pé todo dilacerado, sem condição nenhuma, né, de a gente poder fazer algo até que o socorro pudesse chegar. Para seu Vespasiano, o acidente é tragédia anunciada. Reclama que a rotatória já era para estar com o semáforo funcionando. O fluxo de veículos é muito grande por aqui, o que dificulta a passagem do pedestre. É um problema sério, porque uma rotatória deveria estar priorizada na vida. Se as sinaleiras estivessem realmente já funcionando, independente da beleza da avenida, do conserto da avenida, mas o sinal já deveria estar funcionando. A família está abalada com o que aconteceu e com a falta de assistência. Aconteceu com minha família, deve ter acontecido com outras famílias. A prefeitura não deu sinal da prefeitura, parece que não foi na cidade dela e nem a empresa. A gente não tá querendo, ninguém está querendo nada material. A gente queria um conforto, pelo menos a pessoa está lá e procurar a gente, procurar a família. Nesse momento, isso aqui é mais carinho do que dinheiro, né? É isso que a gente quer nesse momento. A prefeitura disse que o SAMU 92 e o Sintrans foram acionados e prestaram socorro às vítimas. A Aviação Rosa informou que durante a ocorrência na rotatória foi prestado os primeiros socorros às envolvidas. Disse ainda que o motorista acionou imediatamente uma equipe do SAMU 92 e seguiu a orientação e conduta operacional da concessionária para situações de emergência. E o caso foi devidamente registrado pela Polícia Militar. A empresa informou ainda que lamenta pelo ocorrido e segue prestando a devida assistência junto à família.